O que o meu pai fazia, Senhor? Como? Para que eu reinasse com justiça, e eu não me sinto mais sábio do que uma criança. Eu preciso de sabedoria, Senhor. Salomão, meu filho, como você me pediu sabedoria para fazer o bem e não para ter ganhos pessoais? Eu lhe darei a sabedoria de um coração compreensivo que você me pede. Atenção. Nunca houve ninguém mais sábio, e nunca haverá alguém mais sábio que você. Vós sois tão bom. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Uma mãe faria tudo pelo seu filho.